Jesus chama quatro pescadores. Quando andava à beira do lago da Galileia, viu dois irmãos que eram pescadores, Simão, também chamado de Pedro, e André. Eles estavam pescando no lago com redes. Jesus disse: "Venha comigo, eu ensinarei vocês pescar gente." Então eles largaram logo as redes e foram com Jesus. Um pouco mais adiante, ele viu outros dois irmãos, Tiago e João, filho de Zebedeu. Eles estavam no barco com seu pai e consertavam as redes. Jesus chamou e eles no mesmo instante deixaram seu pai e o barco e o seguiram. Esta é a